Porquê? Não sei se me apetece. Vamos dançar, vá lá. Ai, eu não quero, está muita gente. Muita gente? Vamos, por favor. Ok, eu vou contigo. Vais? Vamos, vamos. Então vamos também. Então pronto, não ficamos aqui sozinhas. Ai, vai, estou bem mal. Então, minhas senhoras, até parecem umas meninas. Pudéssemos fazer isso mais vezes. Oh. Foi uma tarde muito bem passada. Foi ótimo. Ah, eu dancei muito bem, não dancei. Recordo-nos nas ramadas, gracejando ao som de copos de vinho verde a tilintar, de braços unidos pela vontade de dançar. Tempos de alegria, alvoradas, celebração, os olhares de picardia, o dançar de mão em mão, o pesar da nostalgia pela perda da canção. Mas se hoje se finda, domingo volta ao salão. E os cabelos ao vento esvoaçam por avenidas da cidade.